pode levar uma para a Você não tem nenhum de Singapura? Eu tenho um de Singapura, mas não é azulejo. É uma cerâmica sobre relieve, mas não é azulejo. E esse para quem? Do you want to... He wants to sign in the back too. Para quem? Do you want your name say? É a mesma coisa. Jane e Renzi. Olha, eu sou um gringo de onde? Sou dos Estados Unidos. E moram lá quanto tempo? For how long are you living in Singapore? 12 years. Yeah, 12 years. 12 anos. Caraca. Bastante. This is an important moment. Para que? Para que eu nunca vi autorretrato com o olho vermelho. You never seen a self portrait with red eye. Oh, yeah. No. Red's your color though. Look, red, red. Yeah. He likes here. Take one more with us. He's into the red. Long, I mean regular. As in his workshop. What date's today? The 7th of August. Yes. 8th of August, yeah. Already 8th. And today's Monday, right? Monday, yeah. Yeah, because the light was.